Então vamos lá rapidinho, Ezequiel no capítulo 37, é uma passagem que todo mundo conhece. Ezequiel capítulo 37, do verso 1 ao verso 10. Diz assim: Veio sobre mim a mão do Senhor, dizendo Ezequiel, ele me levou. E me deixou no meio de um vale que estava cheio de ossos, e me fez andar ao redor deles. Eram muito numerosos na superfície do vale e estavam sequíssimos. Então me perguntou, Filho do. Acaso poderão reviver estes ossos? E eu respondi, Senhor Deus, tu sabes. Disse-me ele, Profetiza esses estes ossos e dize-lhes: Ossos secos. Ouve a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Deus a estes ossos. Eis que farei entrar o Espírito em vós e vivereis. Porei tendões sobre vós, farei crescer carne sobre vós. Sobre vós estenderei pele e potência. Em vós o Espírito e vivereis. E sabereis que eu sou o Senhor. Então profetizei segundo me fora ordenado. E enquanto eu profetizava, houve ouvi um ruído um barulho de ossos que batiam contra ossos e se ajuntavam cada osso ao seu osso e olhei e eis que havia tendões sobre eles e cresceram as carnes e se estendeu a pele sobre eles mas não havia neles o espírito então ele me disse profetiza ao espírito ó filho do homem diz-lhe assim diz o Senhor Deus Vem dos quatro ventos, ó Espírito e a sopra, sobre estes mortos para que vivam. E eu profetizei como ele me ordenara, e o Espírito entrou neles, e viveram e se puseram em pé um exército sobremodo numeroso. Amém? É um, um milagre extraordinário. Você imaginava você no meio de um uma montanha, como se fosse uma montanha de lixo, mas só de osso. Seres humanos ali jogados, caídos, cabeça, perna. E apenas a, pelo poder da palavra de Deus, pela ordem que Deus deu ao profeta Ezequiel. Israel se dividiu em norte e sul, dois reinos, duas tribos a tribo de Benjamim e a tribo de Judá. Eles. Eles é, é, separaram das outras dez tribos a tribo de Judá e a tribo de Benjamim, Foram para o sul pelas outras filhos de Jacó. E nessa altura, quando o profeta Ezequiel ele passa por essa situação que nós acabamos de ler aqui, esses dois reinos já haviam sido destruídos. O reino do norte já havia sido destruído, levado. Cativo pela Síria, a Babilônia já havia invadido. Eu acredito que cem anos depois, não é isso, pastor? A Babilônia já havia também levado cativo ao exílio Jerusalém, ou seja, o Reino de Judá. E os israelitas passavam por um momento de muita tristeza e dor, muita muito desânimo, sem esperança. Eles já não acreditavam em mais nada, eles já não sabiam se seria possível sair daquela situação de exílio, a situação difícil na qual eles se encontravam. E aí, Deus, através do profeta Samuel, ele, ele traz o profeta Samuel e ele, como se quisesse ilustrar o que ele iria fazer ao povo que estava exilado, ele leva o profeta Ezequiel, desculpa, a um vale de ossos secos. E, e ele mostra aquilo ao profeta Ezequiel e ele faz a seguinte pergunta, é possível tornar a viver? É possível que esses, esses ossos voltem a ter vida? E quando o profeta... Ezequiel ele obedece a ordem do Senhor e profetiza. A gente chega a segu, seguinte conclusão. Deus estava querendo mostrar que para que mortos espiritualmente ou mortos também na carne, como era aquela situação, de que ele estava iria fazer ao povo. O povo de Israel tirá-lo do exílio trazê-lo de volta à sua terra. E ele mostra ali ao mandar Ezequiel profetizar que qualquer coisa é possível quando se diz, a, se profere a palavra de Deus. Quando que ele profetize de novo para que entre sobre este corpo esses ossos, ossos já restaurados, mas que ainda não havia vida. O Senhor diz a ele: profetiza mais uma vez para que entre vida e aí, sobre eles, venha o sopro do Espírito Santo. E seria muito bom se. Se. A gente pudesse dizer que falar a, a corpos a, a espiritualmente mortos, a ossos secos, seria falar para o mundo lá fora. Seria muito bom se fosse só assim. Talvez os ossos secos. Alguém pode dizer representa o mundo lá fora. Em parte, sim. Porque pregar a, a gente, a ossos secos é pregar para pessoas sem esperança, sem vida, que já não têm mais fé, que estão desanimadas, frias. E se a gente pensasse assim, essas pessoas estão lá fora. É para elas que a gente precisa pregar. É lá que estão os ossos secos. Mas é triste constatar que essas pessoas estão dentro da igreja também. Outros estão, como a Bíblia diz fala na igreja, no Apocalipse a igreja de Sardes tem apenas a aparência de que está viva, mas está morta. E alguns outros, como a Bíblia diz, pertencem àquela geração que é pura aos seus próprios olhos. Ou seja, são pessoas que fazem, eles estão puros aos seus olhos, não fazem mal não fazem nada errado e acharam aqui um lugar gostoso onde as pessoas são gente boa, acontece tudo de bom e elas se veem por aos seus próprios olhos, mas que na verdade nunca foram lavadas essas pessoas estão dentro da igreja como ossos secos precisando de um reavivamento. E daí essa necessidade da intervenção sobrenatural de Deus é só com a natural, sobre vidas mortas é que elas podem reviver. Vou mostrar aqui que mesmo que, que o seu povo estivesse ali como um vale de ossos secos, desanimados ali no exílio, ele poderia, o Senhor queria mostrar que ele era o mesmo Deus da época que eles foram levados. E que esse mesmo Deus poderia fazer por eles muito mais do que aqueles que eles estavam pedindo ou pensando e que esse mesmo Deus era o Deus que estava prometendo levá-los de volta para casa e trazer alegria de novo aos corações e é esse mesmo Deus que na igreja hoje quer devolver aquele que já não sente mais o primeiro amor a alegria o gozo de permanecer a fam... de pertencer à família de Deus de ter um dia Conhecido Jesus e ter recebido a salvação, recebido o Senhor como seu Senhor e Salvador. Mas para isso, para que a Palavra de Deus possa fazer efeito nas nossas vidas, nós precisamos fazer um pouco também da nossa parte. Deus aqui Ele quis ilustrar com ossos secos, secos sem vida nenhuma. Mas eu clamo a Deus, eu eu creio que há mesmo em nós um resquício em algumas pessoas. De vida, elas ainda conseguem respirar, elas ainda conseguem se erguer e se levantar. Se fosse feita para algum, alguma pessoa como nós, sobre, se referindo a ossos mesmo, como foi feito ao profeta Ezequiel, talvez a gente responderia: não, isso não é possível, não é possível haver vida nesses ossos. E o profeta, sabiamente, para não responder assim, ele responde ao Senhor: Senhor, tu sabes. Tu sabes. E Deus realmente sabe todas as coisas. Ele sabe o que eu passo todos os dias, o que você passa. E Ele sabe que dentro da igreja tem pessoas secas, mortas espiritualmente, desanimadas, frias e precisando de um reavivamento. O Senhor sabe. O Senhor não nos deixou aqui jogados. O Senhor continua no controle. Ele continua sendo Deus. Ele continua sendo bom. O profeta Jeremias, quando ele diz: Eu preciso trazer à minha mente aquilo que pode me dar esperança. Quando a gente lê o texto todo de lamentações. A gente chega mais à frente e a gente nota três coisas que o profeta Jeremias ele, ele nota ele, ele se lembra para que a consciência de esperança de novo ele se lembra que Deus é misericordioso que Deus é fiel e que Deus é bom são três atributos de Deus que a gente nunca deve esquecer nos nossos momentos de tristeza de dor de dificuldade Deus é fiel. Deus é misericordioso e Deus é bom. Hoje, eu e o Léo trabalhamos dia durante o dia. Se fosse, já é duas vezes, hein, Léo, que acontece isso com nós. Se fosse para fazer jejum, a gente não fazia, mas dois dias nós trabalhamos sem comer. <laughs> nós não paramos para comer. Mas a verdade é que a alimentação, ela faz parte da vida do ser humano. Nós precisamos de nos alimentar para sermos, ficarmos fortes. Então, qual que é o normal nosso? Principalmente a gente que é brasileiro, né? Nós viemos do Brasil, a gente tem aquela coisa de almoçar, jantar. E isso é todo dia. Nós comemos todo dia. A gente precisa, todos os dias, de se alimentar. Esse está muito, muito alto, abaixa aí um pouquinho. Mas o que é a nossa comida diária, mais ou menos? É mais ou menos a mesma coisa. Nós temos ali uma coisa que é básica, nós, brasileiros. Nós temos arroz e feijão. Aquele que cozinha em casa tem arroz e feijão. Aí vem as outras coisas. Pode ter salada, pode ter carne, isso, aquilo, mas o arroz com feijão tem. E se você parar para pensar, às vezes é por um especialista, por um cozinheiro que você vai lá e aí você vai resolver, ah, hoje eu vou comer bacalhau, ou eu vou comer um fruto do mar, ou eu vou comer é, lasanha, você come algo diferente no restaurante. Mas o que realmente te dá sustância é o arroz com feijão lá da casa. É aquilo que te sustenta. É aquilo que nos sustenta, é o arroz com feijão, é a comida diária. Né? E, e, e mesmo a gente sabendo que ali tem um especialista no restaurante, o um cozinheiro que faz aquilo bem feito e que você às vezes até gosta mais do que a da sua casa, mas você precisa voltar para casa e precisa continuar nesse processo de segunda a sábado, comendo seu arroz com feijão, porque é ali que você vai ter a sustância para o dia a dia e na vida espiritual também é assim. O nosso alimento precisa ser caseiro. A gente não pode viver na dependência do pastor, das pregações da igreja. Se eu costumo vir só um dia na igreja, ou dois ou três, aqueles que sobram eu preciso me alimentar em casa. É certo que quando a gente vem à casa do Senhor, a gente ora, a gente louva a Deus, a gente canta. E quando alguém prega. Principalmente o pastor da igreja, quando está pregando, ele está trazendo o alimento da palavra de Deus para você. E essa é uma das obrigações do pastor. Se eu tiver errado, o pastor Fabiano está aqui para me corrigir. É algo que a pessoa pode até cobrar do pastor se quiser, porque é uma das obrigações. Por isso também Deus instituiu pastores para cuidar, para exortar, para ensinar. E para dar alimento, quem alimenta as ovelhas, quem leva as ovelhas ao pasto verdejante é o pastor. Ele leva para o pasto para quê? Para comer. É o pastor quem traz o alimento. É muito importante que você se alimente, sim, na igreja. Mas o que te dá sustância é o dia a dia, é a, a, o relacionamento com Deus. É aquilo que eu falei semana passada, que eu vou repetir hoje o que, que Jesus disse se você quer a bênção entre no seu quarto e o teu pai que te vê em secreto te abençoará é muito bom estarmos reunidos sempre orando junto mas Deus quer se reunir sozinho eu e Ele essa é a reunião que Deus mais gosta é de dois a dois você e Ele e se há esta do dia a dia se há essa comunhão de leitura da palavra de oração essa aqui vai ser o complemento daquilo que precisava vai ser o restaurante do fim de semana mas a substância é o meu relacionamento com Deus é isso que me mantém de pé e como, como o Gustavo falou muito bem esse domingo não é apenas ler a palavra de Deus é procurar estudar e aprender o que é que está por trás daquelas coisas ali Pedir a Deus para revelar e mostrar aquilo que a gente não consegue ver. Existe uma uma passagem, eu penso que é Deuteronômio 29, 29, que diz que as coisas ocultas pertencem a Deus, é isso? Deuteronômio 29, 29. E algumas pessoas dizem assim: ah, quando você pergunta, quando você é curioso, não tem problema. Se você está em uma escola dominical, seja curioso, pergunte se você tem dúvida. Não existe. Deuteronômio 29, 29 diz que as coisas ocultas pertencem a Deus. Mas o que diz Jeremias 33, 3? Clama a mim, responder-te-ei, e anunciei coisas grandes e ocultas que não sabes. Talvez tudo que está na Bíblia foi o que Deus quis deixar para todo mundo ver. Mas as ocultas, não quer dizer que ele não quer que eu veja. Senão ele não mandava eu clamar e buscar, que ele vai mostrar. Então é a importância não só de ler por ler, ler a Bíblia o ano inteiro é muito bom. Mas ler, estudar, buscar, meditar. Meditar é fácil. É... Quando você quer comprar alguma coisa, muito comprar, você fica pensando naquilo o tempo todo, eu tenho que comprar aquele negócio, eu tenho que estar meditando. Isso é meditar, é pensar, é remoer, é repensar. E sempre foi assim. O Lincoln, que é mais velho do que eu, um ano. Ano que vem eu vou chegar lá também. Sempre foi assim, né, Lincoln? Nós, nós temos que fazer a nossa parte. Nós temos que orar, nós temos que buscar, nós temos que vir à igreja. Mas faça o que fizer, haja o que houver. Reavivamento, vida avivada, só vem pela palavra de Deus e pela ação do Espírito Santo. Não é na força do braço. Ser positivo é muito bom, mas não é em palavras positivas, não é em, em otimismo, ser otimista é bom. A fé é otimista, não existe fé pessimista. A fé é otimista. Quando você tem fé, você tem que ser otimista. Mas não é por aí, não é na força do braço, é pela palavra de Deus e a ação do Espírito Santo sempre foi assim e sempre será assim. Se não houver palavra de Deus e ação do Espírito Santo na nossa vida, nós seremos como ossos secos. E a Bíblia diz que, finalmente, depois de ter profetizado vida sobre aqueles monte de ossos. A Bíblia diz que se levantou um grande exército. E Deus trouxe vida aonde havia morte. Puxa vida, vocês entenderam tudo que essa mensagem quis dizer? Que é possível viver, ser avivado, se você focar sempre naquilo que a palavra de Deus ensina e diz, e se você buscar todos os dias ser cheio do Espírito Santo. E hoje, hoje, agora. Você que está aqui conosco e você que nos acompanha pela internet, mesmo que a sua vida esteja como um vale de ossos secos, mesmo que você não tenha mais ânimo para vir à igreja, para orar, para buscar ao Senhor, mesmo que você precise que alguém profetize sobre a sua vida, para que você se levante, eu quero profetizar hoje então sobre a sua vida. Para que você seja reavivado e que você seja um soldado como esse que Deus levantou, esse exército que Deus levantou no tempo do profeta Ezequiel. Para que você possa levantar, para que você possa reavivar, para que você possa saber que você e Deus são maioria. esse que é sem o presbítero, sem o pastor, sem a igreja, você não pode nada. Não, ele diz: sem mim nada podeis fazer. Então é primeiro ele, tudo é por ele e para ele são todas as coisas. Que Deus nos abençoe nesta noite e que tudo, todas as coisas sejam para honra e glória do nome dEle. Amém? Pai, eu quero te agradecer, Senhor. Porque a Tua Palavra sempre viva. A Tua Palavra nunca volta vazia. A Tua Palavra sempre enche os nossos corações, ó Deus. Pai, eu quero que, nesta noite, o Senhor olhe para cada um de nós a começar de mim, ó Deus, através da cruz de Cristo. Eu quero que a, a minha voz... A, Tenha sido apenas o alto-falante aqui, Deus, e mais nada. Mas que o Senhor tenha falado e enchido os corações com a tua vontade, que é que nós sejamos avivados, felizes e prontos, ó Deus, para te servir e te adorar. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Hoje e sempre, em nome de Jesus. Amém. Amém.